There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Upon that hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, um evento para guardar na memória. Pela primeira vez em seus 20 anos de história no Brasil, a Audi realizou o Audi Family Day. O presidente e CEO da Audi também prestigiou o evento com sua família. O Audi Family Day foi realizado no Yacht Club Santo Amaro, um dos mais tradicionais clubes de vela do Brasil, que acaba de receber o patrocínio oficial da marca de quatro argolas. Bem-vindos ao nosso primeiro Family Day aqui neste famoso Yacht Club. O nosso objetivo é fazer da Audi a marca premium número um no Brasil. Todos nós vamos nos orgulhar de trabalhar para a Audi. Para aumentar o reconhecimento da marca Audi, junto a nossas clientes premiums, vamos iniciar neste ano significante investimento em patrocínio. O Yacht Club Santo Amaro faz parte dessa estratégia e o primeiro a ser patrocinado pela Audi do Brasil. Jogos, bate-papo descontraído e muita diversão foram as marcas deste primeiro Audi Family Day. As crianças, claro que não foram esquecidas. Vários espaços foram criados especialmente para que elas pudessem se divertir à vontade. Tudo acompanhado bem de pertinho por diversos monitores. Mas foram os esportes aquáticos os mais procurados. Em uma tenda localizada ao lado da represa Guarapiranga, os funcionários e seus familiares escolhiam a hora e o esporte que queriam praticar. O evento ainda teve música ao vivo. Tão especial como esse não poderia acabar sem que todos os convidados tirassem juntos uma foto de recordação. Don't you worry, don't you worry.